Fala galera, bom dia. É o seguinte, fazer uma fogueira hoje aqui na praia. Vai ser meio difícil porque não tem muito vento, mas eu vou tentar aqui. Primeiro passo, fazer o buraco. Fazendo um buraquinho aí, ó. Vou dar um pause agora e vou voltar quando eu tiver achado todos os materiais. Ó, já vi que tem uma caixinha aqui, dá pra começar o fogo isso aqui, galera. Já elimina o lixo da praia também. Ó, lixo da praia, tudo isso aqui é lixo, mano. Uma garrafinha, mano. Que garrafinha é essa? Tá quente a garrafa, meu Deus, tá muito quente. Vai deixando o like aí. Vou ter que acender o fogo com fósforo ainda, não tenho nem isqueiro eu tenho, cara, mais difícil ainda. Vou ter que dar um pause na gravação agora porque eu não consigo fazer as duas coisas ao mesmo tempo, aqui não tenho cameraman, só eu mesmo. Então como eu não tenho cameraman, vou ter que dar um pause aqui no vídeo e quando eu conseguir fazer a fogueira eu mostro pra vocês. Aí galera, foi mais fácil do que eu imaginava, ó mano, de primeira pegou fogo. Nossa mano. Bah, agora foi. Já tá um calor infernal aqui, eu tô fazendo fogueira. Tô derretendo já aqui. Deu sorte que meu combustível de primeira era bem bom, né? Uma caixinha de cigarro. Aí pegou fogo mesmo. E não apagou também o fósforo. Agora só vou alimentando. Nossa, tô queimando aqui já, né? O sol tá queimando já. Tô juntando com essa fogueira. Vou dar um pause aqui, quando tiver maior eu ligo pra vocês. Olha só. Pingando de suor, galera. Pingando. Fogueirinha aí, ó. Pegando.